Fala pessoal, sou Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Quem não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal para você assistir as playlists que eu deixo na descrição do vídeo. Para quem está aprendendo aí, precisa pegar mais conteúdo, vou deixar aí para vocês e alguns vídeos são, são exclusivamente para as pessoas que estão inscritas no canal. É, chegando no final do mês, todo final de mês aí eu faço um sorteio do Pix. Eu faço todos os dias uma grana aqui na conta. E geralmente é média de cinco mil reais, Mês passado que foi um pouco mais, foi 14 mil reais Eu acabei fazendo o sorteio do, do dia. Hoje, se a gente fosse sortear a minha conta hoje aqui, a continha pequenininha, ela deu 11.975 no, no mini índice. Tá. E no dólar, então o total aqui deu 10 mil, no total de 10.375 no dólar. Se fosse um sorteio hoje aí, né? Se fosse um sorteio hoje aí, a gente teria aí uns 22 mil reais para sortear. Só que eu vou, eu sempre mantenho, eu tento manter essa, no dia de sorteio, essa média de... Cinco mil reais aí que a gente faz que é o normal aí que a gente passa aí pra galera. Então, pra tá é, participando do sorteio, você tem que fazer um comentário aí no, no YouTube. Deixa um comentário qualquer aí no, nos vídeos, nos últimos 10 vídeos aí do YouTube e no Instagram. Tá, acabei que eu não marquei um, um uma foto específica lá, mas eu geralmente pego ali. Eu escolho algumas do mês, como é aleatório, né? É para as pessoas que querem participar mesmo e serem participativas tanto no Instagram quanto no, no YouTube. Então a gente faz sorteio para os membros. Você tem que ser membros ou estar no EAD e fazer o comentário. Então, qualquer comentário lá, marca lá. É, asterisco lá, ShakeTrader Pro, que já tá participando já. Tá bom? Aqui pessoal, é... hoje. Vamos dar uma olhada como foi hoje aqui para a gente ter uma noção. O Mercadão foi top hoje lá no, no EAD. Né? Ele a gente estava querendo compra, né? Acima desse ponto que a gente estava buscando compras e aí o mercado estava vindo de compra legal até o momento que ele bateu o alvo, um, um alvo aqui, e aí a partir desse ponto aqui a gente tinha que estar tá pensando em vendas, a gente poderia até segurar a compra fazer a compra, fazer a parcial se quisesse, né, deixar ele ele seguir a tendência que a gente teria que estopar aqui, ó eu tinha um stop aqui já com, com uma reversão tá? ponto de reversão, porque aqui já era alvos e, e possível venda, né, então a gente podia estopar aqui, vender, acho que era aqui, abaixo aqui, né, que eu botei o stop lá pro pessoal estopar, entrar vendido com alvo aqui tá, nosso alvo era aqui então muita gente fez este trade aqui, fez um parcialzinho aqui, tá? onde ele fica lateralizando ou protegeu o stop aqui atrás, tá? E deixou o preço rolar. Demorou um pouquinho, bateu nosso alvo, matou o dia. E na sequência é o seguinte, eu marquei esse ponto aqui, né? Para tarde, a gente tinha esse preço numa expansão aqui, né? Que foi o caso, né? Que ele ficou em expansão, só que expansão um pouco abaixo do ponto. E aí, ele, a gente pegou esse trade aqui até os 690, até que deu bem certinho aqui, ou não, 790. 790, a gente pegou esse trade aqui, né? Ele deu alvo ali no 790. E aí ele deu essa queda boa, né, que era era possível nessa né? queda de novo no zero ou novamente buscar esses fundos aqui, que é o que a gente estava marcando aqui, né? Se ele rompesse esse ponto aqui, a gente ia pegar um rompimento legal. Se não, a gente largaria esse preço para lá. Para quê? Para você não tomar stops. Se você ainda não entende alguma, alguma situação aqui de mercado, a gente larga fora aqui, não pega nenhum trade aqui, né? De tentando achar o, a reversão para não, não perder dinheiro. Então, eu deixei tudo organizado aí com pessoal do EAD para a gente fazer esses trades aqui com paciência, né? É, não deu entrada, se não deu entrada, você não deve forçar a entrada nem nada tá? É só nos pontos que a gente vai operacionalizar E amanhã, o que que a gente tem aqui? Aqui é o seguinte pessoal, amanhã ele marcou um sinalzinho de, de queda né? Se a gente marcar, um, queda não, de reversão tá? Agora se ele vai reverter de uma vez é com ele Tá, deixa eu tirar isso aqui, que isso aqui é uma marcação. Eu acho que vou até deixar aqui, tá? Mas isso aqui é uma marcação que a gente tinha de hoje, aqui. Tá? Dessa compra aqui, parcial, stop, tá? E vou tirar essa marcação. Vou tirar essa marcação, a gente usa só as marcações do, do momento aqui. Aqui é o seguinte, pessoal. O que pode acontecer? O mercado que pode fazer o seguinte: É Romper é, este ponto aqui, trabalhar aqui um pouco, voltar novamente aqui, ó. Tá, voltar a trabalhar aqui, segurar um pouco aqui, ele pode voltar a cair nessa região aqui, tá? pode fazer algo nesse sentido tá? amanhã e aí depois a gente seguir com ele, né? Se ele continuar rompendo aqui a gente vai embora com ele, tá? se ele continuar rompendo e fa fazer esse movimento que a gente tenta ir embora com ele, se ele romper esse fundo vamos embora né? na, na queda ou aqui ele vai segurar legal. Tá? Que ele segura legal. Por quê? Porque aqui só aqui seria a confirmação da reversão do movimento para baixo. Tá? Então a gente tem um preço que ele ou ele faz esse movimento, ou ele, ou ele amanhece aqui, ó, rompendo aqui, ó, rompendo voltando um pouco, tá? trabalhando aqui. Se ele cair aqui e continuar caindo, a gente vai com ele. Ele pode voltar aqui e depois continuar caindo e a gente segue com ele. Tá? Caso ele volte a ficar consolidado, ele pode trabalhar aqui nessa região. Tá, Trabalhar nessa região, subir legal aqui e voltar a ficar consolidado aqui. Ó. Ficar trabalhando na consolidação aqui. Ó. Tá? Então eu posso ter essa, essa movimentação também. Tá? Rompeu esse ponto aqui, continua a tendência de alta e vamos com ele. Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui, pessoal, foi bem interessante também. Tá? Bem legal aqui o dólar. Ele abriu e logo foi rompendo esse fundo aqui. Tá? Abriu já logo foi rompendo esse fundo. Tá? Fez um candlezinho de, de gatilho aqui. Tá? Confunde bastante as pessoas. Até confunde um pouco as pessoas, mas ele rompe. Tem um alvo definido aqui. Ele fez um alvo definido aqui. Então a gente poderia fazer o que? Dar uma compra, zerar a posição quando a gente está sabendo fazer abertura, tá? Se não a gente tem que estopar aqui, por quê? Porque ele não pode, você não pode deixar ele andar negativo, porque senão ele anda muito negativo antes de voltar a fazer a reversão, tá? E vir testar aqui nossos alvos. Então tem que tomar muito cuidado para não ficar fazendo esses trades mal feitos aí, tá, pessoal? A gente tinha um alvo aqui, né? Então ele largou um gatilho para gente, um rompimento, pegamos esse trade aqui, tá? E a continuidade. Tá? E a continuidade, preço subindo aí, tinha uma continuidade até os 5402, tá? de alvo. E aqui é o que eu falei para vocês à tarde. Se ele voltasse do 96, a partir do momento que ele volta do 96 aqui, você poderia estar tá vendendo ele, tá, buscando um parcial aqui no 87, buscando um parcial no 87. Tentando vir buscar esse preço aqui nos 72, mas ele não conseguiu romper. Então aqui você tinha as vendas, ou aqui ó, vendas de confirmação. Aqui, aqui tá só tarde aí que eu passei os pontos pessoal, né? Então ele tinha essa venda aqui, fez os parciais, fez os parciais, voltou de novo, venda parcial e aí ele não conseguiu romper para seguir no alvo. O que a gente tem aqui? O dólar fez um acúmulo aqui nesse fundinho aqui. Ele fez um acúmulo aí. E o preço pode fazer o seguinte amanhã aqui. Ele pode trabalhar aqui, nessa região. Deixa eu só puxar aqui. Ó. Ele pode trabalhar aqui nessa região. Tá? Trabalhar aqui nessa região. Tá? Trabalhar nessa região aqui. Tá? Um tempo. Se ele continuar rompendo aqui essa região aqui, ó vai mais uma vez para baixo buscando esses alvos aqui, tá? Buscando esses alvos. Tá? E aí ele trabalha meio vai e volta na sua cara, tal. Tem que tomar muito cuidado aí em fazer esses trades. A partir do momento que ele romper essa região aqui, a gente pode estar tá pensando talvez uma compra, tá? Talvez você pode fazer uma compra desde que você aceite um stop aqui atrás, tá? Então fica atento a isso aí. Ah, se de repente ele romper mesmo, vir forte, ele pode vir aqui, trabalhar essa região aqui, ainda continua alto, beleza. Pode acontecer. Mas, tome cuidado aí com o stop, tá? A gente tem um risco-retorno aí meio. te dá um, um risco-retorno de 10 pontos aqui. para você ganhar até 20 pontos ou mais. Só que você esse aceite aqui do início da operação é o que pode. o preço não se confirmar não se confirmar aí ele te stopa a operação aqui depois ele volta você vai ficar chateado então toma cuidado e só nessa abertura aqui para não amanhã para não fazer besteira tá bom e é isso aí pessoal o mercado quando fica nesse fundo aí de gatilho em consolidação com a possibilidade de de testar né e dar uma testada aqui cair né o pessoal às vezes fica fica confuso aí mas tem que executar a estratégia fielmente, tá? Sabendo que ele pode sim, né? Te puxar, te puxar e vim aqui te dar alvos aí, tá? Só fica atento aos stops, atento aos pontos melhores aí para estar tá operando acima desse ponto que a gente tem que estar tá comprado, só que, né? Em qualquer momento rompimento, stop, stop, tá? Reversão de movimento, ele volta a cair. Ou volto a ficar consolidado nessa região. Toma cuidado, toma atenção nesses movimentos maiores. Tá bom, pessoal? Excelente semana. Tamo junto. Dia top. Galera top. Fez uma grana legal. Galera que estava comigo também. Mandou os resultados aí, bem legal, tá, pessoal? Isso aí. Tamo junto. Bom descanso, bons estudos. É, galera que está entrando no treinamento aí, agora online, que eu abri agora. Vou soltar uma estratégia para vocês treinarem, se adaptarem às estratégias. E aí, sigam ela, bem legal aí. Primeiro, eu vou primeiro módulo inicial, Então eu quero que vocês assistam, principalmente para iniciante que está entrando aí, bastante iniciante entrando. Então, assistam esse, esse módulo inicial para depois a gente entrar na estratégia e vocês se adaptarem bem às estratégias, tá bom? Um abraço para todo mundo. Se quiser entrar no Seja Membros. Vai participar de vez em quando aí com a gente, da troca de ideias pessoal. De vez em quando eu boto aí o pessoal do Seja Membros também participar com a gente do EAD, pra conhecer o EAD. É uma forma da galera estar tá conhecendo. E vai sempre participar dos sorteios e de alguma coisa que a gente fizer de surpresa. Os membros estão sempre juntos, tá bom? É isso aí, pessoal. Um abraço para todo mundo. Tamo junto e até a próxima. Valeu!